uma paixão platônica. Cara, não vou falar isso. Fala aí, fala aí. Deixa aí. Esse quadro surgiu de uma brincadeira que o escritor francês Marcel Proust fazia com seus amigos nos idos de 1886. A brincadeira consistia em responder a perguntas que proporcionavam reflexão e autoconhecimento. Como estamos em 2021 e não temos tempo a perder, duas boas-vindas ao questionário, não Proust, mas ao questionário Miozera na velocidade 2. E quem vem enfrentar as perguntas de hoje é um cara que usou as asas do humor para voar alto, conquistar o seu território com talento fora do normal e hoje é um dos grandes nomes da comédia nacional. O maior patrimônio cultural do Tocantins. Ele é Paulo Guilherme. Aí, é prazer, irmão. Já peço perdão agora, não sei responder rápido. Vamos ver o que sai. Vai dar certo, vai dar muito certo. Eu conheci o Paulo chamando ele de Mionzinho do Porchat. Lembra disso? Ou lembro. Seja, você ficou muito tempo ali com o Porchat na sua cabeça, trocada que fala rápido. Né? Ele fez aqui, inclusive, o questionário Mionzinho. Então, ó, tenho certeza que alguma influência ficou ali na jaca. Algum rapidez, foi com as mãos, né? Comecei a falar com as mãos também. Eu queria falar uma coisa também. Quando você foi dar a primeira entrevista no programa, eu ainda tava muito travado e tudo. Teve uma hora que tinha uma ação no palco. E aí eu te perguntei uma coisa, tipo, será que eu posso ir? Será que é bom ir agora? E você falou assim, ligando a câmera, você pode tudo. E aquilo me deu uma liberdade no programa. Que eu pensei, é mesmo, eu posso tudo. Ligou a câmera, quem vai me repreender na primeira câmera? Quem vai falar, não, volta lá. E isso foi uma das coisas que me libertou no programa pra... Aí depois tava convogado, né? Sentando a cabeça do chefe. Pô, mas que bom saber. Fico muito feliz, irmão. Muito feliz, muito feliz. A admiração é mútua, irmão. Vamos lá, hein? Agora quero ver. Qual a frase que você mais gosta de ouvir? Tá aprovado. Qual a frase que você odeia ouvir? Não consigo. Qual a sua palavra preferida? Crocante. Porque crocante é muito crocante, né? Tem palavra que ela é aquilo que, né? A fonética é o que ela realmente já é. Já é crocante, é esmilinguido. Esmilinguido já é esmilinguido, a própria palavra já é. Eu acho ótimo. Muito bom. Qual palavra que você não gosta? Não. Se você não fosse você, quem gostaria de ser? Qualquer um dos filhos do Caetano. Nossa, é mesmo? Eu queria queria ser o Caetano. Mas se eu for o Caetano, eu não vou curtir a presença de Caetano na minha vida. Porque seria um caso. Seria muita dói, né? Eu queria ser um dos filhos do Caetano, pra poder ter o Caetano. Mas é muito legal ver eles juntos mesmo. Naquela falada que eles fizeram, uma família legal, né, cara? Eu ia tocar a caixa de fósforo, era qualquer coisa que ele me dar, eu ia batucar. Mas eu ia estar feliz de ser filho do Caetano. Descalço, né? Tocando a colher no prato, descalço numa boa, olhando a paisagem lá do Rio de Janeiro. Imagina ter um Caetano pra você, cara. A única coisa que eu invejo é o João Vicente. O João Vicente fica passando na nossa cara, que é padrinho dele, não sei o quê. Eu falo, realmente, essa onda ele pode tirar. Qual profissão, além da sua, você gostaria de exercer? Caramba, meu Deus. Não, animador de plateia, talvez. Da onde? Eu não sei, você pediu pra eu responder rápido e não entendi essa cabeça. Isso aqui é bom. É a primeira coisa que vem que é surpreendente. Porque eu acho que se eu não fizesse o que eu faço, eu ia fazer de tudo pra estar perto disso, de televisão, de tudo isso. Eu penso assim, cara, se eu perder um emprego e tudo der, sei lá, as coisas não forem como eu tô planejando que sejam, eu vou dar um jeito de encontrar um emprego que ainda assim esteja nesse meio, sabe? Já é a hora, né? Ou então eu me vejo também, sabe, aposentado, indo em plateias. Sabe aquela senhora que se põe de plateias em plateias? É um bom planejamento, irmão. Pô, eu vou ficar em nossa plateia, ver um lanchinho, ver os artistas, claro, ver a bagunça. Aparece. Comédia. Palavra é o que eu penso. O que vem na sua cabeça? Serviço. Comédia pra mim é serviço. Eu acho que a arrogância é a principal inimiga da comédia. Porque a arrogância nunca se coloca a serviço. Tem essa obrigação de fazer rir e de fazer a todo custo que o público entenda a piada, ou mudar a forma de fazer a piada, ou pegar na mão do público e fazer com que ele entenda onde você quer chegar. Eu acho que tudo isso é muito generoso. Um humorista que já morreu que você gostaria de ter conhecido? Tem tantos. Mussum. Estaria na minha lista também. Oh. A risada que você mais gosta de ouvir? Veio de cara, Fábio Porchat. Veio de cara. Mas eu também amo a risada da Mia. A risada da Mia é maravilhosa, pelo amor de Deus. Uma risada que vem de dentro, né? A risada que vem de dentro é boa, né? Muito, muito. O que te deixa empolgado? Oportunidade. Caminhos abertos, né? É muito triste você entrar e ver porta, muro. Então, quando você vê um caminho aberto de possibilidades, isso me empolga muito. É isso que me empolga estar na Globo hoje, sabe? Eu vejo hoje na Globo um caminho aberto pra mim. E eu só consigo ficar onde eu tenho oportunidade, porque eu só consigo trabalhar se eu estiver empolgado. E o que te deixa triste? Muita coisa, mas a primeira coisa que vem na minha cabeça, você falou, é falta de paixão. Eu não sei se mais me deixa triste ou mais me irrita, mas falta de paixão me deixa triste. Em que sentido? Em todos os sentidos. Eu preciso de paixão em tudo na minha vida. Eu sou apaixonado, por exemplo, no trabalho. Me deixa muito triste quando eu vejo um companheiro de cena que tá doido pra ir embora. Ou um diretor que fala, vai assim mesmo, foi, resolve na pós. Uma frase que você diria pra você, criança? Vai dar certo. Você tinha muita dúvida, muito medo, cara? Cara, eu tinha muito medo, porque era muita coisa dizendo que não ia dar certo. Tipo tudo, eu morava num bairro muito pobre, tinha briga na vizinhança, tinha muita violência no meu bairro, os meus amigos
amigos, muitos entraram pras drogas, tive amigo assassinado. E aí eu morava no Tocantins. Imagina, a Globo nunca nem tinha olhado pro Tocantins no mapa. Não tinha grana pra fazer os cursos que eu queria. Não tinha grana pra ir pra São Paulo. E aí eu era fora do padrão, eu era preto, eu era gordo. Era preto e era gordo. Na época também era, só pra deixar claro. Preto, gordo, do Tocantins, tudo isso. E aí tinha duas coisas que me diziam que não ia dar certo. Primeiro, minha realidade toda em volta, até a minha própria família dizia: para, foca em alguma coisa, isso aí é sonho besta. E a própria televisão, que eu olhava pra TV também não me via. Então eu dizia, realmente, essa galera aqui deve ter razão. Mas ao mesmo tempo, eu tinha uma obstinação muito grande. Eu sempre soube que eu ia fazer isso. O Thiago me conheceu quando eu pisei em São Paulo. Eu tinha 16 anos. E eu sempre disse: quando eu for no Faustão, quando eu for contratado da Globo, quando eu fizer o meu programa. Se eu encontrei uma professora minha, me deu aula quando eu tinha 9 anos. E ela falava: você era uma boa tia gorda, dizendo: um dia eu ainda vou ser muito famoso e essa escola vai pagar muito pau pra mim. Eu falava isso a vida toda. Então, esse eu diria: vai dar certo. Um personagem do mundo do humor. Um personagem. Lady Kate. Lady Kate? Por quê? Lady Kate. Porque eu acho a Catiúcia Cetanou uma gênia. A Lady Kate, ela tem uma profundidade. Eu amo tudo nela. Eu amo a comunicação que ela tem com o povo. A história da graça do personagem. Ela era fodida, ela conheceu um senador. Aí ela é rica. Tem muitas camadas. É um personagem de muitas camadas. Não é só uma pobre que ficou rica. A última vez que você sentiu raiva? Ixi, eu sinto raiva quase todo dia. Qual é a última que você lembra? Eu sou um cara irritado. A última vez que eu entrei no Twitter. Todas as vezes que eu entro no Twitter. Então vou mudar. Qual foi a última vez que você chorou? A última vez que eu chorei? Eu sou um cara chorão. Eu começo a falar da vida, eu começo a chorar. Eu sou uma pessoa muito emocionada. Chorei no último aniversário da minha mãe. Ela tem 50 anos e eu tô construindo a casa dela. Foi bonito. Um sonho material? Cara, eu quase não tenho. Eu tinha o sonho de dar uma casa pros meus pais, uma casa confortável. E eu tô realizando esse sonho esse ano. Estamos construindo lá. Comecei pela piscina, a piscina já tá pronta. Eu comecei pela piscina e eu falei: se acabar o dinheiro, pelo menos a piscina a gente tem. Pelo menos nadada vai acabar, né? Eu já tava acostumado a dormir mal. Agora a piscina é novidade. É piscina. Mas eu não penso quanto esse sonho material, não penso muito, né? Ah, talvez, eu gosto de quadros. Talvez um quadro da Tarsila do Amaral, tá vendo também? Eu também falo: ai, é como se fosse do material. Aí quando eu falo, eu falo do negócio pior. Eu não quero nada, não quero nada. Ah, um quadro da Tarsila do Amaral. Pablo, um amigo do meu pai, que tá nos momentos mais divertidos da minha vida. Pablo é um amigo do meu pai que se mete com ele nas mais variadas enrascadas. Assim, eles fundam três empresas por semana, eles falam em tretas, uma atrás da outra, eles se metem em negócios que ninguém imagina que vai dar certo e realmente não dão. Há quantos anos o Pablo faz parte da vida de vocês? Desde que eu sou criança, há 20 e tantos anos. Ele tem as piores ideias do mundo. Ele e meu pai, eles se complementam, porque meu pai não gosta de gastar. E Pablo sempre tem uma solução caseira que não funciona. A história da cerca, mano, a história da cerca é maravilhosa. A cerca que dá choque. Eles fizeram uma cerca elétrica, na minha casa. Primeiro que eles fizeram de material reciclado, fizeram de poste de orelhão, que ninguém usava mais. Minha mãe não tem reciclagem, então imagina a alegria dela de ver a casa da cercada de poste de orelhão, música com bratão, tá lindo. E aí eles eletrificaram a cerca, que era de metal. Então a cerca ficou matando gente. A cerca, ela começou a aparecer bicho morto em volta da cerca. Aí nós desligamos a cerca não quis ser ligada. Aí a cerca tá eletrificada, não sabe como, algum fio foi cascado, enfim, tá perigosíssimo, minha cara. Essa é maravilhosa. Um constrangimento que você odeia passar? Um constrangimento que eu odeio passar? Puxa vida, deixa eu ver. Você sabe que eu cada vez tenho temido menos um constrangimento. Talvez o constrangimento que eu odeio passar seja a piada não entrando. O climão é um constrangimento ruim. O silêncio. Especialmente na televisão, né, é ruim. Mas eu cada vez mais tenho temido menos um constrangimento. Eu tenho achado que essas coisas, elas sempre vão acontecer comigo e que talvez o meu talento seja improvisar com essas coisas. Qual a música que você mais ouviu na vida? Caramba, eu acho que deve ter um empate aí, porque, não, essa ganha. Muito provavelmente, não é nem uma música, é um disco da Diana. Sabe a Diana? Diana? Cantora Diana. Você não conhece? Ela era mulher do Dona Aí José. Ela é uma cantora que canta: ó, meu amado, por que brigamos? Sim. Não posso mais. Diana é uma das coisas que mais tocou na minha casa. Então, e eu ouço muito Diana. E você ficava ouvindo as coisas até hoje? Até hoje. Não, e minha namorada ama Diana. Então, assim, é uma coisa que a gente escuta muito. Ela ama. Nunca a gente conseguiu encontrar uma pessoa que amasse Diana. Um belo dia eu chego nada. Quanto mais eu penso em lhe deixar, aí ela tá: mas eu finjo que não posso. Falei: o quê? É o quê? Aí, ó, bateu. Aí acabou. Falei: o quê? Um filme da Disney. Cara, O Rei Leão. Clássico. Acho que é difícil dar outra resposta. O Rei Leão, porque é da minha infância. A minha primeira mochila e minha pochete era do Rei Leão. É mesmo? Era. Boa. Uma cantora. Sem ser Diana. Tá bom. Até agradeço essa oportunidade. Poxa vida, porque tem... Meu Deus, eu vou falar Elis Regina. Boa. Elis Regina. Mas porque na minha cabeça tem um Olimpo de cantoras que é formado por Elis Regina, Nina Simone, Jenny Joplin. É meio difícil pra mim escolher uma, então eu vou pela nacionalidade. Um cantor. Gilberto Gil. Uma coisa que você escondeu dos seus pais. Eu posso trocar a cantora?
Pode. Pode. Eu quero colocar Maria Bethânia. Pode, justo. Porque... Eu isso também. Porque não tá ainda porque não morreu, mas assim, meu Deus, tinha que ter um projeto de proteção à Maria Bethânia. Talvez é uma das coisas mais valiosas que a gente tem no país hoje. Eu não consigo pensar numa coisa tão valiosa quanto Maria Bethânia. Então... Vamos lá pro próximo. Uma coisa que você escondeu dos seus pais. Que eu fui demitido da Globo em 2015. Mas você não falou? Você continuou deixando? Não falei. Você só omitiu. Não falei. Você omitiu. Não, eu menti. Eu menti. Porque eu dizia coisas como, ih, os projetos estão bombando. Ah, hoje eu vi lá, viu? Vem aí, nossa, vem viu aí. O Cauã, eles... peguei o carrinho com o Antônio Fagundes. Eles me ligaram, mas eu achei que o projeto não tinha a ver. Porque minha família é muito perguntadeira e eles estavam botando muita fé nessa minha entrada na Globo. Eu sou a esperança da família. Então, quando a Globo me demitiu em 2015, eu falei, foi tudo por água abaixo. Minha família vai entrar na depressão profunda. Então, eu achei que eu poderia segurar isso sozinho e eu só ia contar pra eles quando eu tivesse uma notícia boa pra dar. Então, eu passei quase um ano aqui em São Paulo, muito ferrado, assim. Foi o ano que eu fui despejado, aconteceu um monte de coisa. E minha família achando que eu tava na Globo. Então, aí quando eu passei pro programa do Porchat, foi que eu cheguei pra eles e falei, gente, eu fui demitido da Globo. Eles, ah, e agora? Tô indo pra Record, vai dar tudo certo, vou ganhar melhor até. Aí eu falei, um medo. Fracassar. Fracassar mais. Ah. Eu vi uma coisa maravilhosa da Clarice Lispector, ela falando sobre um poeta fracassado que chegou e leu uma poesia pra ela, e a poesia era linda. E aí ela termina dizendo, ó, fulano, esse é o nome do cara, do poeta. Ela diz, somos todos fracassados. E esse medo meu do fracasso, na verdade, é um medo e uma certeza, porque todos nós fracassamos. E a gente mas, sabe que é a vitória porque já fracassamos um dia, né? Exatamente, exatamente. Na verdade, não é nem um medo, é uma coisa que eu preciso trabalhar. Boa, uma conquista. Eu ia dizer a casa dos meus pais, mas já falei, então eu vou dizer, uma conquista foi levar os meus amigos pra Globo, levar um projeto que era meu na Record. Meus amigos foram enfiados bela abaixo também, na Record. Eu falei assim, eu preciso de uma pessoa pra me ajudar a fazer isso, eu preciso de uma pessoa isso. Assim. Na verdade, tudo amigo meu desempregado, que eu fui colocando dentro do meu negócio, e fui falando, gente, não vai pagar R$200 de cachê? Imagina, não é nada. E aí fui, quando eu vi, eu tinha uma estrutura. E eu enfiei eles bela abaixo. Quando eu fui pra Globo, consegui convencer a Globo de fazer o Isso É Muito Minha Vida, que era minha gente como a gente, aí eles falaram, não, vamos fazer com os atores daqui, não sei o quê. E eu lutei pra que fosse essa gente. Legal. Então eu acho, quando eu vi meus amigos passarem a catraca da Globo, eu falei, caralho, isso foi uma conquista. Uma paixão platônica. Cara... Não, fala isso. Fala isso. Deixa aí. Não tem nem nome. Eu ia falar, a mulher da revista da Demilos, minha avó vendia. Eu lembro dessa palavra da Demilos, cara. Eu lembro assim. É a primeira Playboy que a gente tem acesso, a revista da Demilos. Minha avó vendia tudo da revista. Avon, Natura, Demilos. E a Demilos sempre sumia. Deus, de Demilos, da garota da Demilos pra... A gente sai de revista capaz da bolada pra Deus. Deus é maior que a religião e a humanidade. A religião é algo muito humano para compreender totalmente Deus. E aí eu tenho também uma compreensão de Deus, que é, eu acho que Deus é matematicamente perfeito. Na verdade, isso não é nem uma compreensão minha. Os judeus acreditam nisso. Que Deus é um matemático, um programador. Assim. Eu acho que morrer é ter acesso a respostas. Eu acho que morrer é Deus te mostrar a matemática do mundo. Amor. A coisa mais divina que existe. Uma coisa que você não quer deixar de fazer antes de morrer. Cara, deu a resposta nível que teve revista da Demilos. Eu vou encerrar melhor. Não sei, cara. Tem que entender toda a matemática. O que você gostaria de fazer? Deixar um legado, eu acho. E legado nem sempre é sobre ser importante no mundo. Talvez seja ser importante para as pessoas, para que você já é o mundo dela. Não ser só mais um humano que nasce, cresce, come. Ocupou espaço e gastou lá à toa. Boa resposta. Irmão, pra terminar, bem Marília Gabi Alenca mesmo, Paulo Vieira por Paulo Vieira. Uma enganação. Eu comi mesmo, sem assessoria por trás, uma enganação. Uma enganação. Ó, eu, malandro pra caramba, saiu do Tocantins, convencendo todo mundo que era engraçado, na verdade é só a time, comédia mesmo, nada. Foi convencendo as pessoas, foi posando de inteligente, foi arrumando amizades boas, foi indo. Quando viu, chegou no lugar e lançou notinha dizendo que era e não era, e aí depois foi, e aí depois acharam que era, mas tudo ali, ele sabe a verdade. Eu por mim mesmo, acho que é isso. Eu tô sempre esperando. Uma hora eles vão descobrir. E eu vou te falar uma coisa, irmão. Quando eles descobrirem, só vão confirmar o que a gente que te acompanha e que te assiste já sabe. Que ele foi indo e vai continuar, ó. Vai continuar seguindo muito, cara. Porque você tem um grande caminho pela frente. Você é um cara muito de muita autoridade, assim, no que fala, no que sente. De uma personalidade muito forte. Resumindo, olhando assim pro nosso cardápio, assim, de humor nacional, você é uma pessoa necessária, cara, tá? Tem toda a minha admiração. Obrigado. E quero te agradecer por ter gravado aqui o Questionário Mionzeira comigo, mano. Imagina, me convide pra tudo, meu. Eu adoro você, você sabe disso. E eu espero que a gente se encontre muitas outras vezes, de verdade. Com certeza, é sempre a verdadeira. Inclusive, irmão, aquele texto que você escreveu uma vez, eu acho que até te falei isso, quando você foi na loja da Apple em Nova York, aquilo mexeu comigo de um jeito, cara. Eu acabei fazendo uma mega reflexão em cima, depois que eu tava em Nova York, tava atravessando na mesma rua, lembrei na hora, aí peguei ali no lugar mesmo, voltei no seu Twitter, reli,
E aquilo, assim, aqueles momentos de que você tem uma explosão, assim, dentro da cabeça, que você quer botar tudo à prova, quer botar tudo em xeque, reorganizar tudo, ressignificar tudo. Então saiba que você, às vezes, é responsável não só por alterar a forma que molecada, juventude tá no Twitter crescendo, vendo, mas é uns cobra criada, tipo eu, que tem que parar, olhar e falar, cara, eu tenho que rever tudo, eu tenho que ressignificar, realinhar a rota, e você, muitas vezes, é um agente causador disso. Então parabéns, irmão, de verdade. Muito obrigado, muito obrigado. Eu sempre fico pensando, eu sempre fico nessa luta, se eu me exponho mais, ou se eu me escondo, eu fico sempre nessa, assim, sabe? Especialmente nas minhas opiniões pessoais e tudo isso. Mas eu sinto que eu não consigo me esconder muito. Então logo eu tô dando opinião, logo eu tô mostrando quem eu sou. E aí acaba que isso afasta uma galera, mas a galera que vem de maneira muito profunda, assim, uma conexão muito verdadeira. E eu prefiro. Obrigado mesmo. E só pra terminar, é com essa galera que você vai criar seu legado. Amém. É isso, irmão. Beijo, fica bem. Tamo junto. Valeu, tamo junto. Demais, essa... Cara, eu nem sei se... Na balança, eu nem sei qual que é a porcentagem de determinação com a porcentagem de abençoado, escolhido, assim, sabe? Porque acho que uma coisa vem junto com a outra, assim, meio que 50-50. Porque essas pessoas, eu gosto muito dessas, eu sou fascinado por essas histórias, como ações de pessoas que desde pequeno, eu era assim também, falavam já, é isso. E não, é como se não tivesse outra opção, né? Não tem outra possibilidade. É isso, assim. E tinha uma coisa que eu tinha dois anos que eu repetia muito, que era assim, quem desiste não quer e quem não quer não merece. Então, eu tinha isso comigo. Quem desiste não quer, quem não quer não merece. Então, eu não posso desistir. E eu pensava sempre isso, assim. Eu vou tentar até o fim. Porque se eu morrer tentando, eu não vou saber como fracassei. Eu pensava muito nisso. Eu disse assim, um dia eu vou fechar o olho e Deus vai falar assim, oi, Paulo. Eu vou dizer, poxa vida. Mas eu vou morrer tentando. Então, eu não tinha outra possibilidade. Assim. E eu acho que a minha bênção maior foi essa. Foi Deus ter colocado em mim, não é nem uma autoestima, essa obstinação maior que tudo. Eu não sei de onde vem. Eu acho que essa é a minha maior bênção. Deus colocou em mim essa obstinação que disse, luta, vai dar certo. Fica tranquilo, tá tudo dizendo não, mas vai dar certo. É porque era pra ser, sem dúvida nenhuma.